90% das ruas de Porto Velho não tem pavimentação asfáltica. Nós só temos asfalto em 42% das ruas de Porto Velho. É um legado dramático que nós assumimos agora na frente da nossa prefeitura de Porto Velho. São décadas de abandono e décadas de descaso. Se cada prefeito que me antecedeu tivesse feito um pouco mais, nós não teríamos hoje prestes um quadro tão lamentável, tão vergonhoso. É uma vergonha com a capital de Estado. De cada 100 ruas que tem, 58 não tem asfalto. Uma capital de Estado. Isso é inaceitável. Vamos resolver tudo? Não. Mas nós vamos mostrar que com compromisso, com seriedade e com muito trabalho, é possível se avançar e mudar pouco a pouco esse estado de coisas. Eu tenho certeza que até o final da nossa gestão, nós iremos entregar uma cidade muito, mas muito melhor do que a que nós recebemos. Prefeito Hildo Chaves, hoje começando um programa da Prefeitura de Porto Velho, um programa aí muito esperado pela população. O que eu tenho a dizer aí? Nós estamos dando início hoje no bairro Três Marias ao programa Minha Rua. O programa Minha Rua está entrando agora, nesse momento, são 9h15 da manhã, aqui no bairro Três Marias, essa segunda-feira. Está entrando com 45 máquinas e caçambas, máquinas e equipamentos. É uma verdadeira operação de guerra. Que o bairro Três Marias, que é um bairro muito populoso aqui da zona leste da capital, esperava há muito tempo. Na sequência serão mais 3 bairros da zona leste e mais 3 bairros da zona sul. Este programa, nessa primeira etapa deles, são 50 dias. Após esses 50 dias, nós vamos continuar também em outros bairros. Nós temos que aproveitar agora, Fogaça, este período de seca, este período de estiagem, para recuperar as ruas, principalmente da zona leste e da zona sul de Porto Velho, que estão precisando de recuperação. 48% das ruas de Porto Velho não têm cobertura asfáltica. E isso demanda uma atenção constante da prefeitura. Conseguimos recuperar boa parte do nosso maquinário que estava estragado, estava inoperante, e hoje nós estamos dando a resposta que a população do Porto Velho tanto esperava. Deputado, hoje lançamento do programa Minha Rua. Expectativa? Porto Velho espera há muito tempo esse momento, né? Que é limpeza, encascalhamento, limpeza de garapés. E hoje, dando início a esse programa, com certeza Porto Velho vai começar a ver aí muitas atividades sendo feitas nos bairros de Porto Velho. Na condição de coordenador da bancada federal, quero anunciar aqui a toda a população que os senadores, deputadas, também está colaborando, ajudando, destinando mais 32 equipamentos através de uma emenda de bancada federal para ajudar nesse trabalho bacana que a Prefeitura de Porto Velho inicia. Comentar também o prefeito Hildo Chaves por ele ter tido a iniciativa de, nesse início de verão, iniciar esse trabalho que há tanto tempo as pessoas esperam. Hoje é um dia de alegria para todos os vereadores, para toda a população do Porto Velho, principalmente para todos do bairro Três Marias, onde se inicia o programa Minha Rua. Sei da dificuldade que o Poder Executivo passou e enfrentou esses tempos, mas lança esse programa de limpeza em toda a cidade de Porto Velho, com todas as máquinas na rua e entrando de bairro por bairro. Tenho certeza que cada vez mais vamos conseguir construir uma Porto Velho melhor, uma Porto Velho com qualidade de vida e uma Porto Velho mais limpa. Então, assim, Fogaça, eu só tenho que te agradecer por estar sempre acompanhando todos os programas da Prefeitura, estar sempre junto, ajudando que possa se fazer mais. Aqui, agradecer a todos os vereadores, a todos os deputados que vêm cada vez trazendo mais máquina para o
para o município de Porto Velho, em especial a deputada federal Mariana Carvalho. E aqui, parabenizar e agradecer a todos os servidores, que sem eles nós não conseguimos estar lançando esse programa. Parabéns aos servidores, quem ganha é a população de Porto Velho. Um abraço. Hoje começa-se pelo bairro Três Marias, saindo aqui mais de 45 maquinários para fazer um bairro só. Depois nós vamos avançar em outros bairros de Porto Velho, Zona Sul, Zona Leste. Então assim, parabéns ao prefeito, parabéns a todos os vereadores, parabéns ao secretário, todo mundo envolvido. Que chegou o momento de criar o trabalho do bem. Esquecer a sofoca, esquecer as perturbações, e é hora de o prefeito trabalhar em prol da população de Porto Velho, que tanto precisa. Então, eu conclamo todos os vereadores de Porto Velho para que nós possamos encampar no programa do bem. Esquecer essa fofocalhada de lado. Vamos trabalhar porque esse povo, o povo precisa e tanto quer. A gente está muito feliz porque realmente esse maquinário, eu me surpreendi com o tanto de maquinário que a nossa prefeitura tem. Outrora estava tudo estragado, estava com problema, e hoje a gente está vendo aqui os maquinários que foram feitos a manutenção e está tudo funcionando. Então a gente fica muito feliz, porque quem ganha é a população de Porto Velho, né? A gente vê tantas reclamações, mas a gente sabe que passou o tempo chuvoso e nós agora realmente vamos agora para o Três Marias, e outros bairros também vão ser beneficiados, tá certo? Eu tenho certeza que a gente vai chegar no seu bairro também. Grande abraço! Fico muito feliz em estar podendo participar, né? A comunidade recebendo esse benefício aqui, né? A prefeitura fazendo uma força-tarefa aí, começando aqui pelo bairro Três Marias, né? E demais bairros que vão ser beneficiados, por limpeza e cascalhamento. E a gente fica feliz de estar podendo participar, né, vereador Bengala? De mais essa ação da prefeitura, né? Aqui a gente tem vários pedidos aqui, eu tenho vários pedidos aqui do bairro Três Marias, como o vereador Bengala também tem, e demais vereadores, vereador Marcelo Reis também, que é daqui da região aqui, né? E a gente fica feliz em estar podendo participar aqui de mais essa obra aqui da prefeitura. Fogaça, o prefeito está de parabéns, é isso que a comunidade sempre está esperando, né? Trabalho, porque até nesse exato momento não tinha cronograma para os bairros de Porto Velho, né? Já começou a clarear. Esperamos aí, estamos participando e lutando aí com o secretário que esse cronograma também chegue lá na nossa comunidade do Planalto 2, né? Que não fomos atendidos ainda com a gestão, mas tenho fé em Deus e a gente estamos buscando essa parceria com a prefeitura para que chegue lá o cascalhamento 100% para a nossa comunidade também. A ação da Câmara não é grande, por quê? Porque os vereadores, eles se tornam para-choque da sociedade. Então são cobranças, pedidos e fiscalização, que é o que a gente vem fazer na data de hoje. O bairro Três Marias é um dos bairros que se encontra, né, não vamos aqui cobrir o sol com a peneira, que se encontra com total abandono. E na data de hoje foi lançado aí o projeto Minha Rua, onde está sendo feita toda a limpeza do bairro, como vocês vão fazer algumas imagens daqui a pouco, encascalhamento. É o ideal? Não, ainda não é o ideal, porque o povo merece muito mais. Mas como vereador, né, e os demais vereadores, né, penso eu que a gente deva continuar trabalhando e se empenhando, de repente se juntar com os nossos deputados estaduais, deputados federais, né, nossos senadores, para que a gente também consiga emendas, né, algumas emendas também da bancada federal e estadual, para trazer drenagem e asfalto para o bairro Três Marias também.
quando o maquinário da prefeitura vai acabar esse bairro, depois vai para outro, qual é o cronograma que vai funcionar? É, a previsão aqui são de 2 semanas, 45 máquinas, com rolos, patrol, retroescavadeira, caçambas, todo o maquinário que for necessário aqui, 45 máquinas. Então serão 2 semanas aqui no bairro Três Marias, de acordo com a previsão, e aí passa a fazer mais 3 bairros da Zona Leste e mais 3 bairros da Zona Sul, entre eles o bairro Castanheira. Qual é a expectativa para esse começo dessa obra? Rapaz, é bom. É bom que faça alguma coisa, porque aqui a gente está todo mundo morrendo de gripe, sem poder quase nem trabalhar, de tanta poeira que tem aqui. Mas é bom que eles façam um serviço bem feito e rápido, porque máquina e gente tem suficiente. Então, esperamos que saia alguma coisa melhor para nós aqui, se Deus quiser. Essa é a sua expectativa? Essa minha expectativa é essa. Melhorar para a gente aqui, que aqui no inverno você não consegue quase nem andar de tanta lama. E no verão é como você está vendo aí, a terra cobre em cima. O futuro que nós esperamos é que melhore o bairro Três Marias, porque todo mundo do bairro Três Marias somos trabalhador. Todo mundo paga seus impostos, porque isso aí até numa carteira de cigarro nós já pagamos, né? Fazendo, cabe essa lameira daqui, então todo mundo tem como mais, até condições de trabalhar, entendeu? Glória a Deus, né, mano, que estou fazendo essa obra aí, né? Esperamos que vire mesmo uma coisa boa aqui para todos nós, né? Que vai ser uma realidade nesse bairro aqui, já sofre mais de 25 anos. Tá precisando? Com certeza, você pensou se morar numa rua sem asfalto e com lama durante 25 anos, não é fácil não. Só a gente que tem, já sentiu na pele, que sabe. Mas quem é que não gostaria de ver tudo bonitinho aqui, aí rua bonita? Trabalhar, que a gente já correu atrás bastante. Não, mas nós corremos atrás bastante. Nós já fizemos um monte de coisa aqui para nós conseguir alguma coisa. Então hoje para nós está tudo ótimo. É muito importante, porque olha, é sofrido aqui, ó. Você levantar de manhã cedo e sair dentro d'água. Até para ir para a igreja a gente tem que ir de sandália, porque não pode calçar um sapato. Para mim é um motivo de felicidade, ó. Mas que faça um serviço bem feito, viu? Porque tem que ter um esgoto para escoar água para ali, porque senão não vai o negócio. Felicidade, né? Porque as máquinas estão aqui. Vamos ver o que faz aqui agora, né? Estava precisando sim, porque quase um ano, 6 meses de inverno, né? E agora já estamos em junho, diz aí, estava precisando, porque além da lama, agora é muita poeira. Então já era para, já estava precisando dessa obra ser concluída sim. Assistindo. Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.